O que aconteceu, filho? Shotgun retard, ó. Momento, a DICE te escuta. Querida DICE, venho por meio dessas informar que estou extremamente descontente com estas merdas dessa shotgun. Porra, tem que colocar leite ninho em vez de chumbo. E digo mais, não aguento mais todo mundo querendo curar a minha hérnia de disco com a C4. Isso está ridículo. Isso aqui é um jogo de tiro, não é um jogo de medicina, porra! Agora é hora de lamentação.
Ei, você, jogando BF4 aí no seu PC. Se você não gosta de shotguns e C4, eu só tenho uma coisa para lhe dizer: vai se fuder.